Atención. Giro. Quieto. Se estiverem a ver o vídeo, assim nesta posição, o vosso lado direito é o meu esquerdo, como é óbvio. Ali há uma curva que eu não preciso fazer sinalização, que sou obrigado a virar à direita. Olha aqui uma goela até ao semáforo. Olha, estás a ver? E foi mesmo à pele. Estás a ver ou não? Muita gente julga que isto aqui é uma rotunda, mas isto aqui não é uma rotunda. Eles vêm de cima e têm prioridade. Este também temos que andar a pé. Aqui não é para andar as bikes. Os bikes é ali mais ao meio. Que é uma cidade pouco ciclável, é sempre a subir. Eu estou em Cacilhas, isto é sempre a subir. Ou se desce muito ou se sobe muito. Só da Almada para a frente é que depois já tenho algumas zonas à direita. Mas é uma cidade pouco ciclável, é pena. Mas eu sempre que possa, vou fazer uns videozinhos aqui da minha terra.